Olá! Vamos assistir agora com a fisioterapeuta Juliana Prati como acontece a assistência fisioterapêutica na oncologia mamária. Os principais objetivos da assistência fisioterapêutica no pós-operatório de mastectomia são estimular a paciente a retornar o mais breve possível às suas atividades anteriores à cirurgia. Então, prevenir e tratar possíveis complicações físico-funcionais e fazer com que essa paciente se torne o mais possível independente e mais rapidamente funcionalmente livre. Então, nós buscamos prevenir e tratar alterações circulatórias como edemas, linfedemas, restrições de movimento, melhorar a consciência corporal dessa paciente que foi alterada decorrente da mutilação que ela sofreu. São principalmente esses os nossos objetivos. Para a realização da técnica da drenagem linfática manual, no caso do pós-operatório de mastectomia, é importante que o fisioterapeuta drene o membro superior e a mama. Então, a paciente deve ser posicionada de modo que se sinta confortável. As pernas podem ser elevadas e posicionadas com uma cunha de posicionamento, de forma que ela se sinta confortável durante a terapia, porque ela vai permanecer nesse movimento, nessa posição, em torno de 30 a 40 minutos. Então, é importante que ela se sinta confortável, que seja um ambiente climatizado e agradável, que ela se sinta, que propicie o relaxamento da paciente. Então, inicialmente a gente começa com movimentos de bombeamento para abertura dos linfonodos na região paraesternal. Então, são movimentos bem suaves, lentos, de compressão e descompressão, que são repetidos em torno de 5 a 7 vezes. Posteriormente, essas mesmas manobras de abertura são realizadas na região axilar. Entre 5 e 7 repetições em cada região. Posteriormente, são realizadas manobras de condução durante toda a extensão do membro. Sempre esvaziando primeiro as regiões proximais e depois conduzindo das regiões distais para proximais. Podem ser realizadas também manobras de bracelete, em que são realizados ciclos de compressão e descompressão em torno de 2 segundos de compressão para 2 de descompressão. Depois que essa parte inicial tiver sido repetida em torno de 5 a 7 movimentos e já tiver toda a linfa sido conduzida para a região axilar, então, o antebraço é drenado da mesma forma. Depois de realizar o esvaziamento da região do antebraço, são realizados os movimentos de drenagem da região de mão e dedos. Todo o dorso e a palma da mão é drenada com os mesmos movimentos. E os dedos. Todo o processo de drenagem do membro superior dura em torno de 25 a 30 minutos. O enfaixamento compressivo é realizado logo após as manobras de drenagem linfática manual
e ele impede que o edema retorne entre uma sessão e outra. Posteriormente ao enfaixamento, são realizados os exercícios de cinesioterapia com a paciente. Isso num período inicial do tratamento. Posteriormente, esse enfaixamento é substituído por uma meia ou uma luva de contenção elástica. Então, para realizar o enfaixamento, primeiramente são colocadas espumas para impedir que haja um atrito entre a pele da paciente e a faixa, que é colocada para manter o membro em compressão. E posteriormente, a gente realiza o enfaixamento. Então, a faixa é presa com o membro da paciente em elevação. E a faixa é enrolada da região distal para proximal, mantendo uma pressão relativa, mas que não cause incômodo para a paciente. A faixa é distribuída durante todo o membro. E presa na região axilar, de modo que esse edema se mantenha sob controle até o próximo atendimento de drenagem linfática. Termina aqui a terceira parte da videoaula sobre fisioterapia no câncer de mama. Espero você no próximo bloco. Acesse abaixo para mais informações sobre o curso.